Bom, e o campeonato segue. Vamos continuar falando de jogo, abrindo a segunda rodada da competição. Volta Redonda recebeu o Resende pelo grupo C. Foi a estreia dos jovens jogadores de Volta Redonda, e claro, em busca da vitória. Já o Resende, que estreou com derrota em casa, queria se recuperar. Um jogo disputado, olha só. O jogo é em Volta Redonda, mas as atenções estão voltadas para um jogador do time visitante, o fixo Juninho, artilheiro da última edição do torneio com 22 gols marcados. Ele sabe da responsabilidade que tem. Isso aí eu já estou acostumado com essa pressão, né? Porque ano passado também consegui levar, ficamos em terceiro lugar, perdemos em casa, mas hoje é principalmente. Mas eu tenho que chamar essa habilidade, né? Porque eu sou mais experiente do time. E para tentar parar o goleador, Volta Redonda conta com um time renovado, um time de jovens. A menor média de idade dessa Copa, só 19 anos. Apesar de ser uma equipe jovem, uma equipe já bem rodada, que já disputou vários campeonatos na base, está bem preparado, a gente vem fazendo um trabalho já a longo prazo. E foi um Resende que começou melhor, muitos chutes ao gol. E se o melhor em quadra de Volta Redonda estava sendo o goleiro Gabriel, tinha algo errado, né? Os visitantes foram ficando cada vez mais à vontade, até que Bielzinho abriu o placar. Luquinha aproveitou o lançamento, dominou e ampliou para Resende. Mas o camisa 10, Pulguinha, deu a esperança para a torcida e fez o primeiro de Volta Redonda. Léo bateu a falta. A bola desviou de leve na barreira e entrou, 2-2. E na volta do intervalo, a virada dos donos da casa. Gol de Braga, depois desse belo passe do camisa 17, Noel. E aí, meu amigo, o jogo ganhou ainda mais emoção. Foi lá e cá, correria total. Os dois times atacando bastante e obrigando os goleiros a trabalharem muito nessa noite. É. O tempo foi passando, o jogo se aproximando do fim, até que o goleiro Gabriel colocou a mão na bola, só que fora da área. Falta que Juninho cobrou rasteiro e empatou o jogo novamente. Resende pressionou, mas ficou assim. Final, 3-3. Seis gols. Uma partida muito movimentada, mas no final tudo igual. Para quem estava assistindo, um jogo cheio de lances bonitos. Mas para quem estava aqui dentro de quadra, aquele gostinho de que dava para ter saído com a vitória. Ah, o empate nunca é bom, né? Mas o time está muito preocupado com a vitória. Vitória tem que acontecer. Mas isso aí, vamos treinar mais bastante. Tem mais até dia 31 aí para treinar e para encaixar esses gols aqui. Muito gol perdido. Jogo difícil, tive os caras qualificados pra caramba. Só que buscamos, só que no finalzinho deu um mole e os caras empataram na jogada de falta aí.